E aí pessoal do canal, tudo bom com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar o seu Fernando aqui acendendo a fogueira aqui. Quem gostar deixa o like, quem não for inscrito se inscreva e compartilhe com os amigos. Aqui onde o seu Fernando tá. Aqui seu Fernando. Olha. Deixa eu pôr um pouco aqui, viu? Mostrar aqui seu Fernando acendendo a fogueira. Fogueira de São Pedro. Tá um olhinho aí que ela vai. É bom de fogo, né? É. Pode usar todo, pode usar. Pode. Tem mais em casa. Aí a fogueira já tá pegando. Pega a sua caixinha. A minha caixinha ela parou por ela mesma. Aí vou mandar. Eu levei ela fazer assim só olhar e ela não pegou nada. Ela não queimou não. Ela não tá queimada nem nada não. Aí tá fazendo no hoje, porque foi noite. Aí já tá pegando, né? Fogueira do seu São João aqui. Vou puxar aqui da frente. Fogueira do seu São João aqui, ó. Aí, galera, a fogueira do seu São João aqui, galera. Aqui é a fogueira do seu São João, a gente... Não, de seu São Pedro. A fogueira de São Pedro. Já fizemos, a gente leva de Foi. Olha a fumaça. Essa agora é a terceira fogueira por esse ano de Estou na casa do seu Fernando aqui. Aí quem está acendendo aqui é o esposo do Zezé. É seu Fernando, o genro de Luiz Resenha, né? Do amigo Luiz Resenha. De Luiz Resenha. Aí jovem, nós botamos fogo aqui que é para Jesus saber que nós somos superior dele, viu? Pois é. A gente sem ele não é ninguém não, viu? É verdade. Pois é. Aí a gente tem que fazer a fogueirinha dele para ele saber que nós somos só lembra dele, né? Aí aqui é muito bom, pai. Isso aqui é uma alegria que nós temos de todo mundo fazer a fogueirinha, porque a gente fica feliz. É verdade. É um divertimento, uma alegria que nós temos, né? Pois é, galera. É isso aí, galera. É isso aí, galera. A gente tem que... Foi passar um bocado de lento, foi? Foi. Eu acho que ele tá com aquela lenha encomendada pro pessoal, né? Era. Aí, galera.